escapou na rampa, pessoal. Infelizmente. Ele tentou corrigir, mas eu acho que não conseguiu. Pessoal, se inscreve no canal, dá um like. Eu sei que muita gente que está acompanhando os vídeos ainda não é inscrito no canal. E vamos tentar bater a meta aí de 1000 inscritos, pessoal. Essa candidata aqui. Muito nervosa, eu tava com a postura de pilotagem um pouco insegura, mas ainda bem que o fiscal chegou aqui para ajudar na situação pior. Infelizmente faz parte, pessoal, o nervosismo acaba atrapalhando um pouco, mas é bola para frente e na próxima dá certo, se Deus quiser. Próximo candidato. Daí mostra um estilo de pilotagem mais confiante, mas vamos ver na rampa, que é onde as pessoas acabam se atrapalhando um pouco. Falta só bem dizer a rampa para ele agora. Acredito que tenha sido aprovado.